As cidades são organismos complexos e, de fato, a gente precisa de cidades inteligentes, porque as cidades hoje são grandes responsáveis, inclusive, pelo colapso climático. Qual seria a grande virada de chave para esse futuro, para 2030, que a gente está falando aqui hoje? Economicamente justa, mas viável, que as oportunidades se espalhem. Mais verde, mais sustentável, menos violenta. Quase, mas eu já falava. Por quê? Quando...